Wherever we go to, whatever we do, it's only me, it's only you. Wherever we go to, whatever we do. Hoje a marca traz um conceito totalmente diferente, acender uma fogueira para aquecer o pessoal do Namibe. E para ser sincero, está mesmo quente. E rapidinho já dei uma corrida aqui para a nossa placa publicitária para roubar o tempinho do nosso músico chefe Pongola lá. Boa noite. Boa noite, boa noite. Chefe Pongola, expectativas para a grande festa Bonfire? Ok, é só para ver que essa é a marca. É uma produtora muito quente, altamente eu conheço. Inclusive tive a oportunidade de trabalhar com eles nessa nova música. Então a marca prepara coisas boas, a marca é uma produtora que não é de brincadeira. Então, coisa boa, estamos aí à espera coisa boa. Aliás, para começar a coisa boa, começando com essa entrevista, não tem como. Será que é a primeira vez que vem a uma festa criada pela marca? Não, olha, já tive a oportunidade de participar de algumas festas da marca, mas fora do Namibe, no Lubango. Já curti umas festas no Lubango e estava altamente. Espero que aqui no Namibe também vamos receber a marca com as duas mãos. Sabemos que aqui é a terra da felicidade, não tem como. A primeira vez que eu curti uma festa organizada pela marca foi aí na Marginal. Foi até muito fixe. E como eu não brinco em serviço, fui lá buscar alguém rapidinho da organização para dar um pouquinho de mais detalhes acerca disso. Olá, muito boa noite. Boa noite, sim. Falo com Valdinete. Valdinete. Diga-nos lá qual é esse conceito diferente que a marca traz. Para começar, eu diria que a marca faz sempre a diferença e no Bonfire o conceito diferente é mesmo a fogueira. E decidimos variar um pouquinho, trouxemos DJs mesmo do sul, não fomos buscar no norte desta vez, que veio da cidade de Lubango e os DJs residentes daqui de Namibe. O que é que o show traz hoje? Bem, para hoje acho que trago algo diferente, não muito do habitual, né? Um set básico para começar a noite, até porque temos convidados e são logo 4, então automaticamente temos que priorizar, uma vez que eles nunca cá tiveram. Alguns, né, claro. Os dois, falo do Bacana e do Dima, já cá tiveram presente, já o Márcio Mato para esse tipo de atividade nunca se fez presente, então para mim em particular terei que priorizá-los, visto que são convidados da casa. E Olha, dei uma fugidinha dali de fora para vir aqui na área da cozinha, né, dos comes. Dos grelhados, né? Sim. Yeah. Olha, mais velha, diga-me lá, está a render hoje? Ainda não temos assim muitos clientes, mas mais tarde, né? Depois de saírem da discoteca, eles virão para cá. O que é que está aqui de boda? Um ambiente agradável. Já tá favorável. Está favorável, né? Está tranquilo? Tá tranquilo. É a primeira vez que vem a moto organizado pela marca? Não sou daqui, sou do Lubango, vim aqui para curtir a festa. Oh, e é visita! Então, o ambiente é aquele agradável? Tá 100%. Não, é pela terceira vez. O que acha os bodas organizados pela marca? Os bodas são da bué de fixe, bem nice. Curte bué, bate bué, é muito bom. É a primeira vez, mas já tenho ouvido de pessoas que vão e tá super fixe. Organizam super bem, que tá sempre em dia, o DJ, o som, nós vamos todos. Olha, eu estou a ver aqui todo mundo dançar e tu não. Está encalhado? Nem um pouco, porque simplesmente deixei o meu pedaço em casa. Vai, essa música é boa. Está encalhado. É incrível, pedir para dançar. Não chama, não vai dançar. Oi! A cerveja é amarga, por que é que muitos consomem? Acho que a marca é a cerveja que o público consome e acho que é a marca mesmo. Nós consumimos porque a marca organiza, a gente participa. A marca organiza, a gente participa, está muito bom. Porque a marca nunca nos deixa mal. Vou te responder com o ditado. Onde a mãe fala que não vai,
Aí o homem vai. Então, eu sou beira, a cerveja é mais doce que a gasosa e é boa. É boa, graças a Deus é boa. É aquele treinamento, é boa, não tem, graças a Deus tem. Não para homem, graças a cerveja eu tô aqui. No more, please stop. No more hashtag booed up screenshots. No more trying to make me jealous on your birthday. You know just how I make it better on your birthday. Oh, do you like this? Do you like this? Tudo fixe? Obrigada! Está-se divertindo? Bastante! Olha, eu tenho uma dúvida. A cerveja é amarga, por que muitos consomem? Não sei, pelo menos a minha não é amarga. Qual é o sabor que ela tem para ti? O sabor é, epa, não consigo explicar, mas é meio açúcar, meio laranja, epa, uma mistura muito boa. Olha, eu tenho uma dúvida. A cerveja é amarga, por que muitos consomem? Sinceramente, nem eu mesma sei, eu já me perguntei isso, nem sei. Será que lá tem algo muito bom? Acho que é foda. Cuiabá é melhor a cerveja é melhor do que o uísque, melhor do que caipirinha. Eu acho que a cerveja é melhor de todas. O vinho lá está onde? Na amargura. Devido ao álcool. Algo para pôr na ferida. O ambiente está agradável? Tá demais. Está favorável, né? Tá. Está a divertir-se? Estou. Então, o boda está o quê? Tá muito bom, tá agradável. Está maravilhoso, né? Já está. Está favorável, né? Está Muito. tranquilo, né? Tem uma fugidinha rapidinho para falar aqui com o CEO e os DJs da marca. Fala muito, boa noite. Boa noite. Olha, superamos a expectativa. Esperamos a expectativa, apesar de que queríamos um bocadinho mais, mas estamos satisfeitos com o pessoal que está aqui. Vamos lá, como é que surgiu a ideia do Bonfire? Bem, é o seguinte, a ideia do Bonfire surgiu, eu tenho um amigo que vive na Zâmbia e decidimos fazer uma festa com o tema Bonfire, uma fogueira, algo diferente, porque nós como marca, nós temos um projeto de criar festas um bocadinho daquilo, um pouquinho fora do contexto. Então daí nasceu o Bonfire. Preparado para tocar para casa? Preparado. O que é que temos para casa hoje? Acho que o Mix Club nunca me conheceu assim. Devo confessar que é a primeira vez que temos a casa do Mix Club cheia, então deve-se louvar a marca por esse feito. O que é que trazemos hoje? Que estilo de música traz hoje para esse ambiente? Vários estilos. Então o ambiente está a ser aquele? Tá. Graças a Deus deu para superar a expectativa. Sinceramente não contava, mas deu para ver na casa da cheia. E acho que O que é que tem preparado hoje para a noite? olha, eu praticamente trouxe coisa operativa para fazer a atmosfera à noite. Então simplesmente vim para apreciar e nos acompanhar. Então eles vão dar aquela garra, aquele suporte. Só vai gostar. O importante é que ser à noite. Temos lá, pessoal, vamos deixar cair a casa. A energia do pessoal é muito positiva, de forma essa que vou fazer. A energia do pessoal é, como eu diria, de igual modo, né? A energia que eu trago é a energia que vocês estão me dar, então não tem como.
está mesmo quente, está mesmo fire. A marca cumpriu, o fire bateu muito, fizemos acontecer. Continua aqui no nosso canal e ficam marcados por tudo que tem a ver com o celebrity TV, não só One.